Esta é a história de Valdomiro Pena, o Cândido, o último repórter policial romântico. Salve Valdomiro Pena, o Cândido. Valdomiro anda muito preocupado com as ideias de seu editor, que querendo modernizar o jornal, serra e esquece o romantismo que ele criou, que ele conquistou. Valdomiro Pena mora no bairro do Flamengo, no quarto sala displicente decorado, onde depois da matinal média e pão com manteiga, num boteco da esquina as pressas manda botar na conta e se manda para o jornal, a Folha Popular, sua glória nacional. Bate o ponto, pega uma velha perua e com a sua gangue cai nas ruas. Bate o ponto, pega uma velha perua e com a sua gangue cai nas ruas, transando com gente de todo tipo e espécies, como por exemplo camelôs, policiais, bicheiros, sambistas, otários e marginais. Valdomiro Pena topa toda hora com lances incríveis e perigosos, sem perder o seu humor heróico e romântico. Salve Valdomiro Pena, o Cândido. Salve Valdomiro Pena, o Cândido.